feriados. Fique agora em bate-papo com quem produz o maior barco de luxo do Brasil. Emerson, Expo Náutica 2011. O tempo não ajudou como tinha que ajudar, mas é um sucesso. Pelo menos a gente estar na nossa terra, mostrando as embarcações que são daqui, isso já é tudo, né? É, com certeza. O estaleiro veio para botar pé realmente como o nosso quintal, né? A feira está colando, como a gente fala na gíria, aí a feira está pegando, está com uma estrutura muito bem montada, está muito mais profissional do que os outros anos e a tendência é que fique cada vez melhor. Tamanho, eu até estava conversando com o Ivan, tamanho daqui a pouco vai ficar complicado, porque mais estaleiros vão querer participar de todo o Brasil, né? Não só do Sul como está sendo, mas de todo o Brasil, e a concorrência vai ficar melhor. Essa deal para Florianópolis, essa deal para grande Florianópolis e Santa Catarina, eu acho que a Scheffer tem muito a ver com isso, né? O nome da Scheffer já está ancorado em todo o Brasil e a Scheffer estando aqui, o chamariz é muito maior, né? Ah, sem dúvida. O estaleiro hoje é o líder da América Latina em volume de barcos comercializados e você estar presente dentro de um evento desse, você traz uma certa credibilidade, né? A gente precisa estar junto com nossos parceiros, a Marina Pia 33, que é um excelente parceiro da Scheffer, e vamos continuar por aí. Novidades que vem por aí, eventos, o que, que a Scheffer está trazendo de novidade aí para 2011 ainda? Ainda 2011 nós estamos programando aí, tem uma série de eventos programados em torno do Brasil todo, não é só na região de Santa Catarina. Nós temos um evento muito forte na Bahia, com os 10 anos da nossa revenda Blue Boats, que vai acontecer em novembro. Nós temos a Convenção Nacional da Scheffer, que acontece ainda esse ano. Nós temos o aniversário de estaleiro. Enfim, nós temos uma série de grandes eventos aí para a gente trabalhar e vender cada vez mais barco. A 600, Phantom 600 está sua plena produção. Né? Entrou em linha de produção, já né? Já entrou em linha de produção. Temos várias unidades comercializadas lá no Rio Boat Show e aqui também em Florianópolis. E começando a entregar aí a partir de julho aí toda a nossa produção. Como é que está a legalização desse nosso novo estaleiro? Essa novela que a gente tem brigado bastante para que isso aconteça de uma vez, que isso é uma vergonha para Santa Catarina. A Scheffer não conseguir fazer esse estaleiro nas margens do Rio Biguaçu, gerando emprego e renda. Como é que está isso? Como é que está isso de verdade? Eu diria para você que nem Jeanette Claire escreveria tão bem esse roteiro, essa novela toda aí. A coisa está acontecendo, está começando a querer se desenrolar, né? Existem alguns passos ainda a serem acertados em várias esferas, mas o estaleiro está muito preocupado, porque na verdade hoje é um problema técnico. Né? Os nossos barcos são grandes. Eles não saem pelo Rio Biguaçu mais, né? Então se você pegar uma Phantom 600 com IPS, ele não sai pelo rio. Então trata-se de um problema técnico e não mais simplesmente um problema ambiental, um problema legal, um problema técnico. Ou sai o rio ou sai a Scheffer, não tem outra saída. Não, e aquilo, né? Já sei que tem muitos outros estados aí de olho na Scheffer. Eu acho que Santa Catarina não pode deixar de ter mais 450 empregos diretos e olhos indiretos que vêm nessa fatia. Acho que temos que abrir o olho, eu venho falando várias vezes isso. Está na hora de acordar e está na hora de fazer isso acontecer. Acho que não tem como deixar. Dá uma faladinha para o Márcio aguentar mais um pouquinho para ficar com a gente aqui. Sem dúvida nenhuma, só que eu vou ter que te corrigir só num número. Não estamos mais falando em 480, já estamos falando de 685 diretos e mais de 1.000 indiretos. Olha aí, pessoal, então já aumentou. Mesmo sem antes da fábrica estar pronta, já aumentou. Já aumentou. E realmente, a procura por outros estados está sendo muito grande, o assédio dos outros estados em cima do estaleiro é muito grande. Chega um momento em que o empresário tem que separar o apego à região e pensar na sua empresa. Né? Então, se a empresa está com dificuldade de colocar seu barco na água, não tem outro caminho senão procurar uma outra solução. A gente não quer isso, mas as coisas apontam para isso. Com espaço interno como diferencial, veja o que a Psari 195 tem para oferecer. E aqui no Rio Biguaçu é onde acontece os test drives das lanchas que estão expostas na Expo Náutica 2011. Vamos navegar um pouquinho com essa lancha, vamos sentir como se comporta a Psari 195. O barco Psari 195 tem uma ótima relação custo-benefício. O
já navegamos, já mostramos que a lancha é boa. Como é que tá a Psalli? Como é que tá a Psalli no mercado? É uma lancha que é diferente, ela é uma 19 pés, mas parece uma 21, ela é encorpada, né? Eu acho que tá precisando de lancha desse tipo no mercado. A gente identificou a carência no mercado, né? Que os estaleiros, a grande maioria dos estaleiros partiram para lanchas maiores, né? E a gente está há 2 anos e meio aí com a Psalli 95, né? E ela vem se consolidando no mercado. Inclusive participamos da feira no passado, né? Foi uma ótima experiência, foi a nossa primeira feira, né? Retornamos esse ano, tivemos uma ótima aceitação aqui do público de Floripa e região, né? A feira superou nossas expectativas realmente. E como tu comentou, o grande diferencial da nossa lancha é o costado alto, é o espaço interno. E estamos nos aprimorando cada vez mais no acabamento dela. O costado alto garante uma navegação segura e sem respingos indesejados. A lancha diferenciada que veio para ficar no mercado de Santa Catarina e no Brasil com esse costado. Não vi nada igual. Parabéns pela lancha, amigo. Obrigado pela força aí na feira. Agradecer também ao Ivan, ao Banana, dar os parabéns para eles, que a Exponáutica também, assim como a Psalli, veio para ficar. Projeto Solar, um barco que está navegando muito aqui nos nossos mares, não é verdade? Sim, isso mesmo. Isso que é um projeto da Federal de Santa Catarina, né? É um barco de competição e o único meio de propulsão dele é a energia solar, não causa nenhum tipo de resíduo. Então é o objetivo do barco também, além de participar de competições do âmbito nacional e internacional, é poder provar que um tipo de embarcação pode se movimentar com essa energia limpa, né? Foi feito aqui? O barco foi feito na Universidade Federal de Santa Catarina por nossa equipe, que é multidisciplinar. Tem gente da engenharia, vários ramos de engenharia, jornalismo, administração. E o projeto, toda a parte elétrica, o sistema de otimização, a idealização das baterias, que tipo de bateria usar, motor, é tudo feito pelos próprios alunos da universidade. Vocês já participaram de vários campeonatos pelo mundo? Como é que está isso aí? Então, ocorreram três competições brasileiras, né? E o nosso barco, das três, duas vezes em primeiro lugar e a última vez foi em quinto. Por alguns problemas técnicos, só que é uma equipe que, apesar do ramo ser bastante novo aqui no Brasil, é uma equipe que já começou vitoriosa. E tivemos a participação ano passado no Mundial, que é bienal e ocorre na Holanda. Quantos tripulantes tem essa embarcação para participar de um campeonato? A equipe tem 30 membros, mas só um que pilota. Na nossa modalidade é apenas um piloto, é um tripulante. No próximo bloco tenho dicas de manutenção com Murilo Siqueira e você vai conhecer a Lancer 277.